Chega, mais. Chega mais perto de mim. Menino, você tem essa coragem toda? Isso não é coisa de menino, não. Isso aí não é brincadeira de criança. Sou crioula branca, crioula. Sou mulata preta. Sou negra, mulata, sou. Sou miolo da raça, sou. Minha escola é a rua. Minha escola é a rua. A rua é o meu lugar. Rua, dança! Sou mulher de alfabeto, mulato. Mulher de alfabeto, crioulo. Sou miolo da raça. Sou soteropolitana. Alfabeto mulato, mulher de alfabeto crioulo, sou miolo.